Então, aproveite, tá certo? 8h34 agora. Olha, o maquinário da prefeitura ficou destruído após pegar fogo numa avenida. E as causas do incêndio ainda estão sendo apuradas. Veja aí. A máquina é esta aqui, um rolo compactador pneumático. Segundo o operador dessa máquina, ele havia saído ali do Jardim Itália, onde ela foi utilizada para um recape asfáltico. E seguia aqui pela Avenida Gastão Vidigal, sentido a Semusp, onde ele deixaria essa máquina. Quando chegou próximo aqui dessas motocicletas, ele percebeu que a parte de baixo aqui da máquina estava esquentando muito. Então, imediatamente, ele conseguiu parar. Quando desceu, já percebeu que o fogo já estava tomando conta de tudo aqui, principalmente na parte do motor, onde ficou muito destruído ali. Banco, volante, a máquina por si só ficou destruída. Assim que ele conseguiu descer, graças a Deus não ficou ferido. Ligou para o Corpo de Bombeiros, na sequência também para os colegas de trabalho. Em poucos minutos chegou aqui no local aquele caminhão pipa, logo ali à frente. E o motorista conseguiu aí combater as chamas rapidamente. E agora fica claro um prejuízo para a prefeitura, né? E um outro detalhe, segundo um rapaz que estava aqui no local, que trabalha, um funcionário público, ele trabalha há 32 anos na prefeitura. Ele relatou para a nossa equipe que essa máquina tem aproximadamente 36 anos, já foi adquirida usada, ou seja, já utilizaram bastante ela aqui na cidade de Canção. E agora nós vamos aguardar aí para ver se essa máquina vai ser consertada novamente ou se vai vir outra novinha para fazer aí esse trabalho de recape asfáltico aqui na cidade de Canção. Com certeza um detalhe que chamou bastante atenção aí, situação que chamou a atenção das pessoas que passavam pelo local. É muito difícil a gente ver uma máquina desse tamanho pegando fogo. E agora, mais uma vez, prejuízo para a Prefeitura de Maringá. É, e quando a gente fala de prejuízo para a Prefeitura de Maringá, entenda-se que o prejuízo é para o povo de Maringá que efetivamente paga essa conta.